Assista ao tutorial dessa coreografia no próximo vídeo. Seja uma apoiadora, curtindo, comentando, compartilhando e assistindo ao tutorial completo. Assim, você engaja e ajuda o projeto Na Ardência a continuar aqui no YouTube. Você não gasta nada e auxilia o canal a monetizar o vídeo do tutorial e usar os recursos para manutenção e melhorias futuras. Faça parte do Universo Na Ar! Sabe esse look maravilhoso? Você também pode ter. Visite a loja Leila Nawar. Lá você encontra trajes para aula, figurinos, acessórios e muito mais. Confira as novidades da semana. Ateliê Leila Nawar. Peças únicas e especiais como cada mulher. Quer aprender a dança do ventre comigo? No Rafisa Nawar Dance Studio você tem o curso completo, do iniciante ao avançado. No curso passo a passo de dança do ventre, você aprende as técnicas, trabalha a coordenação motora, flexibilidade, expressão, musicalidade e autoestima. O curso passo a passo de dança do ventre é certificado e assinado pela professora e coreógrafa Rafisa Nawar. Há mais de 20 anos estudando e respeitando a arte da dança do ventre. Aqui no estúdio você também encontra o Tribal Fusion Belly Dance. Conheça o estilo marcante alternativo que nasceu nos Estados Unidos, fusionando dança do ventre, danças indianas e flamenco. Faça parte da tribo Nawar! Clube Nawar Dance. Para você, mulher que já pratica dança do ventre, quer treinar mais, se divertir, queimar calorias, esse é o curso perfeito para você. São 45 minutos de pura dança. Pratique até 2 vezes por semana presencialmente aqui no estúdio. São mais de 27 coreografias lançadas e todo mês tem coreografia nova. Aprenda coreô antes do lançamento no canal Rafisa Nawar. Participe de gravações para o canal e concorra ao prêmio do mês oferecido pelo Ateliê Leila Nawar, a nossa apoiadora oficial. Vem dançar e ser feliz! Conheça o Ateliê Leila Nawar. Aqui no Espaço Nawar você encontra a loja Leila Nawar. Somos especializadas em dança do ventre. Trajes para aula, figurinos, acessórios e muito mais você encontra somente na loja Leila Nawar. Venha nos visitar e conhecer um pouco mais da nossa arte. Ateliê Leila Nawar. Peças únicas e especiais como cada mulher. Aqui no Espaço Nawar você encontra bem-estar com Lilian Nawar Terapias, drenagem linfática, massagem relaxante, ventosoterapia, reiki, drenagem facial, cromoterapia, auriculoterapia, escalda-pés, massagem com pedras quentes, conindu, mesa radiônica universal. Tudo isso e muito mais você encontra no Lilian Nawar Terapias. Agende a sua sessão e traga bem-estar para a sua vida.